E amigos, estamos aqui novamente na MWM, convidando você para vir participar da gente, esses festivos de Natal que estamos começando hoje. Aqui também tem Black Friday, aqui também tem festa de Natal, aqui também tem oferta de Natal. MWM Auto Shopping, aqui na Rio Verde. Começamos com a grande oferta para você, meu amigo, minha amiga, que queira comprar uma caminhoneta S10 Executiva, precisando de uma caminhonete para uma viagem de final de ano ou uma viagem para a fazenda. Uma caminhonete impecável, 11, modelo 11 também, 4x4, diesel, executiva. Esse carro eu começo com uma oferta hoje bem boa, de 79, eu faço essa caminhoneta hoje por R$75 mil. Outra grande oferta que eu tenho para você é a Siena 2009-10, carro motor 1.0, com ar, direção, vidro elétrico, trava elétrica. Também é um carro impecável, IPVA pago. Você por R$22.700. Esse Megane completíssimo, Dynamic, ano 2008, ele é um carro para pegar e viajar imediato. Esse carro com oferta especial, eu consigo fazer esse carro por R$24.800. Outra grande oferta que eu tenho para você, minha amiga, meu amigo, essa estrada, ano 2013, 1.6, com banco em couro, teto, gabine dupla. Esse carro é uma oferta especial para você hoje, minha amiga, meu amigo. Consigo fazer esse carro para você por R$48.800. Venha para cá conhecer essa grande oferta, esse carro especial que eu tenho para você aqui. Você que quer encerrar um ano com uma boa compra, com boa mercadoria, aqui nós temos ofertas especiais e carros especiais para todo gosto e lazer. Certo? Venha para cá, MWM, no Auto Shop, aqui na Rio Verde. Você não vai se arrepender de vir participar com a gente. Essa grande festa de final de ano.